Olá pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para fazer um vídeo de favoritos de bebê. Assim, eu acho que eu nunca fiz esse vídeo, assim. Eu fiz o vídeo de recomendo que eu não recomendo. Hoje eu quero mostrar para vocês o que assim me ajudou muito e o que é os meus favoritos, né? Na minha opinião, é os melhores favoritos de bebê. Desde quando. Ah, tem muitas coisas que tem aqui. É coisas desde recém-nascido e até o presente momento. Então, vou mostrar pra vocês, né? Passar uma dica, porque eu recebo muitas mensagens lá no Facebook de muitas mães me perguntando o que eu recomendo, o que eu não recomendo, se tal produto é bom, tal produto não é bom. Então, assim, fica difícil pra mim responder de uma a uma. Às vezes eu respondo pras pessoas mais, assim, mais chegada, eu respondo lá, o que eu consigo, eu respondo. Mas não é todos os dias que eu entro no Facebook, tá? O que você quer? Quer água? Eu tô no Instagram, assim, eu posto as coisas no dia, no meu dia a dia no Instagram, mas eu nunca tô no Facebook, assim, não entro muito no Facebook. A minha mãe, eu falo com ela, eu fico entrando pra falar com ela. Então, vamos deixar a ladainha, vamos fazer esse vídeo logo, né, Patrícia? Muitas pessoas que eu não respondi lá no Facebook, gente, mil desculpa, tá? Me desculpa mesmo. Então, eu resolvi fazer esse vídeo pra mostrar pra vocês, assim, pra vocês que tenham dúvida, de que me perguntaram também qual o produto que eu recomendo, qual o produto que eu não recomendo. Então, hoje eu vim aqui pra falar, assim, tá tudo misturado, tá? Tem várias coisas, assim, tem coisas que eu recomendo, que eu super, meus favoritos, e tem coisas que não é favorito. Então, já vou dando a dica, assim, pra vocês aí, tá bom? De 0 mês até 6 meses. Tá. Então, gente, assim, os meus favoritos são que eu gosto muito, gostei muito e usei muito na Sarinha. Foi esses kimoninhos, assim, ó. Que é tipo um kimoninho, ó. São esses aqui que o hospital, aqui no Japão, todas as clínicas e o hospital que você tem filhos, eles não colocam roupa, assim, macacãozinho. O que eles vestem nos bebês são uns negócios, uns kimoninhos desses aqui de algodão. Inclusive tem foto da Sarinha com kimoninho de algodão dela quando ela acabou de nascer, recém-nascida. Então eles colocam no seu bebê isso aqui, que é bem prático, que ele só tem 1, 2, 3, 4 lados, 4 tirinhos aqui pra você amarrar. Então, gente, eu usei muito na Sarinha, quando ela tava recém-nascida, eu só vestia isso nela. Minha irmã até falava assim, nossa, você não veste os macacãozinhos nela. Aí eu falei, ah, é mais prático, né? É mais prático pra trocar, se caso o bebê faz aquele cocô bem molinho, sabe? É bem mais prático pra você trocar ele, porque o bebê nunca tá sempre acordado quando você tá trocando. Então eu super recomendo, meus favoritos são esses aqui. Desde meu primeiro filho eu sempre usei esses. E agora eu comprei pra Sarinha também, usei muito. Tem daquele jeito ali que é todo aberto. E tem desse jeito também, gente, que ele vem dois, ó. Eles têm 4 amarradoras aqui, né? E embaixo tem um botãozinho, então você prende a perninha do bebê. E é super lindo, ó. É muito bonitinho. E é um dos meus favoritos, tá? Então, assim, se você vai ter filho no outono ou no verão. No verão também você pode estar usando isso daqui, no outono também. No inverno também, só que assim, tem uns mais quentinhos. Os meus aqui são de algodão, não são assim aqueles bem quentinhos mesmo. Então, esses kimoninhos de recém-nascido é os meus favoritos desde de 10 anos atrás até o presente momento, tá? Gente, eu estou adorando essa toalha que a gente ganhou lá da maternidade, que a Sarinha ganhou. Ela, não sei se você vai conseguir ver, ela tem até aqui é tipo um anjinho, né? Um anjinho subido numa pomba, não sei, tá escrito o nome da clínica. Acho que ela é 100% algodão, é super macia e ela tem esse bochinho assim, ó. Tem esse gorrinho, né? Então, toda vez que eu tô banhando a Sarinha, agora que ela já tá andando, tá muito mais prático. Porque eu só saio do banheiro, coloco isso na cabecinha dela, enrola ela aqui assim, ó. E a bebê já fica enxuta, sabe? Já enxuga tudo. Então, nossa, é ótimo, porque o que eu tô mais usando agora é essa toalha aqui de banho. Essa aqui você não encontra em qualquer lugar, tá? Que essa aqui é 100% algodão. Essa aqui é só mesmo, vem lá da clínica da maternidade. Então, só vou, não vou poder ter outra, eu só tenho uma, né? Então, assim,
Eu só tenho essa que ganhei lá da clínica, então não tem como eu comprar outra. E ela é super macia e muito boa demais. Então, meus favoritos. Na verdade, não é eu que tô gostando. Quem tá gostando muito é a Sarinha, gente. É esses, como é que fala? Esse é tipo uma franela, né? Enorme, assim, ó. Da marca Eideninainai. E é aqui, meu amor. Tem aqui. E essa daqui eu comprei diretamente no site americano mesmo. E, gente, é bom demais. Olha, eu comprei ela quando a Sarinha tinha 4 meses. E fiquei usando até o presente momento. E é bom porque ela é grande, gente. Dá pra enrolar seu bebê assim. Dá pra fazer um rocambole de bebê quando é pequenininho. E hoje em dia ela não dorme sem isso daqui. Ela costuma de um tanto querer dormir. Ela já vai lá no quarto, pega a franelinha. Fala franela, não fala cobertor porque é uma franela, né? Aí ela pega a franelinha e começa a se esfregar e vem falar: mamãe, mimimi. Assim, eu tenho 4 dessas daqui. Eu tenho essas aqui, que é vermelho com rosa e branco de riscadinha, que ela tá usando no momento. Tenho mais 2 que tá lavando, que tá suja, tá lá na máquina. E tenho essa de borboleta. Essa daqui eu comprei, que veio 4, sendo que eu comprei veio 4. Veio 2 rosa e uma. E 2 de cor diferente, né? Você gosta, né? Então, é esse daqui de borboletinha. Então, assim, nossa, gente, se você quer ter. Se você vai ter filho aqui no Japão e quer ter uma franela enorme, porque aqui no Japão não tem mesmo, não tem franela. Então, eu super recomendo você comprar essas franelinhas da marca Eirinainai. E então, assim, fica a dica aí, tá? Se você quer ter uma franela grandona, se você precisa sair muito, assim, se expor lá fora, eu super recomendo você comprar essa franela. A minha são as das mais finas, tá? Eu não tenho aquelas grossonas que parecem um cobertor, porque eu tenho bastante cobertor dessa linha, então eu não comprei as grossas. Coisa que eu recomendo, gente, é esse aqui que é da Baby Ruth, que é da Toys R Us. É uma toalha e no começo eu usei como franela, sinceramente. É uma toalha porque ela é felpuda, ó. E aqui ela tem um buchinho também. Eu usei muito para enxugar a Sarinha no começo, que eu tenho 2 dessas aqui. Então, assim, produtinhos de roupinha são essas aqui, né? Para as coisas assim, para bebê mais recém-nascido. Abro mão, gente. Eu não abro mão do lencinho umedecido da Pampas. Desde quando ela nasceu até hoje, eu só uso esses da Pampas. No meu primeiro filho, eu sempre usei, variei, ficava trocando de lencinho para ver qual que eu achava melhor. E cheguei à opção, cheguei à conclusão que não há lencinho umedecido melhor assim para limpar a bundinha do bebê, que deixa bem limpinho do que esses da Pampas, gente. Porque ele vem com ele não tem cheiro nenhum, mas ele tem tipo um olhinho, sabe? Não sei se vocês vão conseguir me entender. Porque vários os xerifuki, lencinhos de limpar bundinha de bebê, eles são bem aguados e eles não limpam direito. Eu já usei vários e nenhum tem a mesma textura desse lencinho da Pampa, gente. Eu não sei falar, mas ele vem com uns enfeitinhos de borboletinha, do símbolo da Pampa mesmo, umas borboletinhas, umas florzinhas. E ele não tem cheiro, não tem cheiro mesmo. Só que eles são ótimos, que ele limpa bem o cocô do bebê. Mesmo que tá grudado assim, você passa aqui e limpa. E não machuca o bebê, gente. Agora tem aqueles outros lencinhos umedecidos que não são bons, que você vai limpar. São mais baratinhos, gente, só que você usa muito mais. Então eu super recomendo. Já aproveitando e falar desse negócio aqui, ó. Que é pra grudar aqui, pra. Tipo, o lencinho umedecido, ele vem com esse tape aqui. Você abre, coloca aqui. Mas olha, se você só usar isso daqui, cada vez que você for abrindo aqui, a fita colante do lado vai ficar fraca. Então, assim, não vai fechar muito bem o seu lencinho umedecido. O que que vai acontecer? O líquido dos lencinhos vão secar. Então, assim, particularmente, eu adoro usar esses negocinhos aqui que vem próprio pra você colocar nos lencinhos umedecidos. E você é só colar eles aqui. E pronto, gente. E não fica com um volume enorme como esse. E você pode colocar na bolsa, tudo. E o líquido nunca vai secar, sabe? Porque ele tá sempre protegido e bem tampadinho.
Então, gente, se vocês verem, não deixa de comprar. Assim, se você quer o melhor pro seu filho, eu acho que o melhor você tem que usar é os lencinhos umedecidos da Pampas, tá? E eu super recomendo isso daqui. Geralmente, os lencinhos umedecidos normais, eles têm com álcool. Tem álcool, tem uns que tem álcool. Esse da Pampas, ele não tem álcool e ele é... Deixa a bundinha do bebê bem... Sarassará. Eu tô gostando muito desse aqui do Wanwan. Que ele é próprio pra enxugar a mãozinha, pra limpar... É tefuki, é lencinhos de mão e de boca. Tipo assim, você vai comer fora, vai pra algum lugar e seu bebê tá brincando tudo, você pode lavar a mãozinha dela ou apenas limpar com esse lencinho aqui, que, gente, é bom demais, então super recomendo. Ele não tem cheiro também, ele é também não tem álcool. E ele é muito bom, assim, pra você poder limpar a boquinha, a mãozinha do bebê, que fica disposto lá fora, coloca a mão em tudo. Então, se for dar algum alimento pra ela, a melhor coisa que você tem que ter um lencinho desse aqui pra você poder limpar o seu bebê e tudo mais, a mãozinha do seu bebê e tudo mais. Eu gosto muito de ter ele em casa, porque, assim, nos dias que não dá tempo pra mim fazer comida, aí eu gosto muito de ter uma comida pronta, assim, e em vez de comprar com as papinhas, eu compro esses carê, que é comidinha que a Sarinha tá adorando, que é isso daqui, que é... É bisqueto, né? Isso aqui, inclusive, ela adora esses bisquetos de bebê aqui, ó. Que é pra bebê, vem dois, que é pra bebezinha a partir de um aninho. E ela adora, gente. Então, assim, fica a dica, tá? Se você tem dica que você não quer cozinhar e tudo mais, vai lá, faz só um arroz puro e faz um arroz branquinho. E compra esses carê aqui do Ampamã, tá, gente? Tem vários lá, só que só do Ampamã, que é pra bebezinha a partir de um aninho, tá bom? Essas bolachinhas aqui, que é do... Também do Ampamã, que é tipo bolacha Maria, que ela gosta muito também. Vem com bastante cálcio e carochimo e é bom demais, eu gosto muito de dar pra ela. Outra coisa que eu recomendo muito, que eu dava muito pra Sarinha depois dos 6 meses de vida, é... eu gostava muito de dar esses... É... O caiu, que é daquela marca... que é arroz moidinho, pozinho, pra você dissolver na água quente e poder dar papinha pro seu filho a partir de 6 meses. E tá escrito que é pra a partir de 5 meses. Só que é assim, gente. Aqui no Japão tem o lema que é tipo assim. Se o bebê, se a mãe tá... Se o bebê tá sendo alimentado só no seio ou na mamadeira e o bebê não tá engordando, não tá com peso normal com 5 meses, então os pediatras, os médicos recomendam as mães dar comidinha assim, a partir de 5 meses. Mas como no Brasil e no Japão também acho que é igual... Se o bebê tá com um peso, tá com peso bom e tá, não precisa, tá sendo alimentado pela mãe e tá com peso bom, os médicos só recomendam você dar papinha sólida, né, papinha salgada pro seu filho ou a doce também pro seu filho a partir dos 6 meses. Eles nunca recomendam, gente. Tô indo pra pediatra, assim, fazer tradução, eu sempre tô indo com as mães, com várias mães. E nunca, nenhum pediatra, gente, recomendaram as mães dar papinha pros bebês dela a partir dos 5 meses. Então, assim, em várias lojas que vende coisas pra criança, tem esses arrozinhos, assim, tem bastante papinha que é pra beber a partir de 5 meses. Então tem muitas mães que deduz que tem que dar a papinha pro filho a partir de 5 meses, porque tem a papinha de 5 meses, então tá engordando, tá bem. Então não precisa de você dar a papinha pra ele a partir de 5 meses. Só é recomendado dar a partir de 6 meses, tá bom? Então, assim, mesmo se você ver a papinha, você vai pensar, ah, meu filho tá com 5 meses, eu vou ter que dar. Não precisa, gente. Você sempre tem que pesquisar um pediatra. E é sempre bom ir com o tradutor, porque talvez você não entende, vai entender errado e tudo mais. Mas os médicos, eles nunca recomendam você dar papinha pro seu filho a partir de 5 meses, se ele tá com peso bom, tá bom? Então, apenas 5 meses. Mas, gente, olha, até hoje, já morei em vários estados, e até hoje nunca nenhum pediatra recomendou as mães dar papinha pro bebê a partir de 5 meses. Então, assim, você sempre, ele sempre fala, se o bebê tá com peso ideal, ele tá com peso bom, tá engordando. Então, assim, eu comecei a dar pra Sarinha a partir de 6 meses essa papinha aqui de... É um arrozinho que você dissolve na água e tudo mais. E sobrou esse aqui também que eu não dei mais pra ela. Outra coisa que eu dava pra ela a partir de 1 mesinho foi o chazinho do Rode, que até hoje ela bebe só o chá do Rode. Que sobrou só um também pra mostrar pra vocês. Então é o favorito, desde o meu primeiro filho até hoje eu dou. Agora vamos passar... Gente, vou passar pra sabonete, tá tudo
tudo desorganizado aqui, né? Gente, eu... Quando essa linha nasceu, eu usei um sabão que era da Pigel, que era próprio, um sabonete próprio, assim, de... A partir de que nasceu. E tem um cheirinho até gostoso. Então, usei bastante aquele sabão até ela ter 3 meses de vida. A partir de 3 meses, eu comecei a usar esse sabão aqui, que é cheirinho de bebê. Ai, que ele é muito cheiroso. Que é muito cheiroso. A gente usou muito desse daqui, que era o rosa. Gente, é um cheiro muito gostoso. Aí, a gente trocou agora. Começamos a usar esse aqui do azulzinho. Aí, depois de um aninho pra cá... Eu passei a usar esse do Aral, que a gente ganhou bastante, ganhamos bastante no chá de bebê. Então, esse daqui, ele pode ser pra bebê recém-nascido também. Esse daqui tem um cheiro muito gostoso. E acho que é isso, né? Depois do banho, vamos pro talco. Gente, aqui no Japão, geralmente os talcos vêm assim, dá um palmo da mão, ou assim. Esses aqui são da Johnson, são os mais cheirosos. Que são da Johnson e são os mais cheirosos. Esse daqui, compridinho, eu sempre carrego na bolsa pra passar assim quando eu troco ela. E esse daqui eu compro pra deixar em casa, sempre tá trocando. E é bem difícil de você poder passar o talco na bebê assim, gente. Então, aí no Japão tem uns negocinhos desse daqui, ó. Tem uns negocinhos desse daqui, que é pra você... colocar o talco aqui dentro e tem um esponjinho aqui. Você coloca o talco, molha aqui e passa no seu bebê, gente. Então fica muito mais prático e bem melhor do que você ter que despejar o talco com esse negócio aqui, né? Ou você ter que pegar esse daqui e ficar fazendo assim. Então assim, não espalha muito bem no corpinho do bebê. Então assim, eu super recomendo você comprar esse daqui. Esse daqui, se eu não me engano, tem amarelo e rosa, não sei se, e branco, não sei se tem azul, tá bom? Então esse aqui é um dos meus favoritos. Então eu super recomendo você comprar, você tem que ter um desse aqui, tá bom? Eu sempre usei os olhinhos da Johnson. A Sarinha até com 8 meses de idade tava usando da Johnson, porque dura bastante. Aí depois dos 8 meses que acabou, a gente comprou esse daqui, olhinho da Xuxinha. Comprei esse aqui da tampinha roxa. Gente, e ele é bom demais. Me falaram, muitas pessoas me falaram que os olhinhos da Xuxinha não é bom pra dar alergia, não sei o que, não sei o que. Mas, gente, esse aqui tira um cheiro, tira aquele cheiro de cocô, assim, deixa o bebê com um cheirinho gostosinho. Então, gente, eu super recomendo. Você, assim, no começo eu não sei, porque eu não usei pra recém-nascido. Eu usei a partir dos 8 meses, que eu usava de recém-nascido mesmo, eu usava o da Johnson, o olhinho da tampinha rosa. Tampinha da Johnson, da tampinha rosa, já tem um cheirinho mais gostoso, um cheirinho mais de bebê. O da tampinha azul não tem cheiro nenhum. Aí depois a gente comprou esse da Xuxinha, e ele é muito cheiroso, eu super recomendo você comprar esse. Eu só não vou falar que ele é bom pra beber recém-nascido, porque eu não usei, eu tenho medo da alergia, então eu não usei, tá bom?